Vendo o temporal, eu ia baixar perto. Pois é. Vamos gravar esse episódio. Tinha aqui, cara, deixa eu dar uma varada. Filma lá o guindaste, tá lá balançando, faz uma vara verde. Não dá pra ver nada. Não dá pra ver o vento. E o meu vento, velho? Vai disparar. Olha o que Meu senhor do céu, caralho! Que é isso? Olha aqui, ó. Ó! Olha isso, velho. Tá louco, cara? Nossa! Meu Deus do céu, olha! Tá tornado, cara. Tornado! Não dá pra ver mais nada, cara.